Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje nós estamos em Jurerê Internacional e hoje eu vou te mostrar um apartamento lindíssimo. A verdade, um dos últimos apartamentos aqui com vista para o mar. Estou aqui no edifício Vitra da consultora CFL e, meu caro, acabei de entrar aqui no living. Dá uma olhada nesse living. 100 metros quadrados de living, já com piso porcelanato acetinado, que imita cimento, que imita concreto, né? Lindo demais. Olha o tamanho desse living, meu caro. Cara, dá pra te fazer um baile aqui. Quem é gaúcho sabe o que eu tô falando, né? Olha o tamanho desse apartamento. É demais, gente. Olha só essa sacada aqui. Cara, eu só achei sacada desse tamanho, terraço desse tamanho, só numa cobertura em Porto Alegre, no Rio Moinhos. Aliás, quem viu o vídeo sabe o que eu tô falando. Olha o tamanho dessa sacada. E olha a vista que a gente tem aqui pra Avenida Búzios, gente. Olha só, essa vista aqui você vai ter pra sempre. Não pode construir mais nada aqui. A gente tá tudo já construído, os terrenos. Olha que vista linda que a gente tem. E aqui, gente, pra frente, ó, a gente tem a vista da serra aqui, do morro aqui, ó. Olha só que legal a natureza. O sol se põe ali atrás, o pôr do sol, lindíssimo, gente, ó. Olha o tamanho aqui dessa casa, desse lado. Aqui tem a nossa churrasqueira, toda em cinza, mármore cinza com bar. Aqui também a nossa piazinha já, torneirinha já pronta, ó, monocomando. Aliás, o apartamento tem água quente, tem gás central, interfone na churrasqueira, meu caro, para você não queimar a carne e abrir a porta pro seu parente, pro seu cunhado chegando com a cerveja, né? Não é demais, gente? Que apartamentão. Gente, pelo tamanho que ele tem, pela infraestrutura que o prédio oferece, ele não tá caro, o metro quadrado dele não está caro. E você pode estar colocando um imóvel no negócio, estuda-se imóvel no Rio Grande do Sul também, tá bom, gente? Vamos conhecer as partes privativas desse imóvel? Vem comigo, então. Ó, tá tudo rebaixado em gesso ali, tudo gesso aqui com espera, tá, gente? Aí me pergunto, Diego, como é que a pessoa vai achar? Normalmente, o que o rapaz do gesso faz? Ele tem um fiozinho ali e, às vezes, quando não tem fio assim para baixo, ele pega a planta elétrica e ele vai fazer um furinho e ele tem tipo um aramezinho, ele vai pescar o fio para fazer o ponto de luz. Aqui também já tem espera, gente, ó, elétrica, ó, para colocar um cortineiro elétrico, né? A venezina também, elétrica. Vamos conhecer, então, a parte do imóvel. Gente, para não se perder, nós entramos por ali. Aqui a nossa esquerda, na entrada, é a nossa cozinha. Olha que cozinha ampla, ó, ela pega bastante sol. Essa porta é a entrada de serviço, também tem interfone ali, no living também tem. Olha só a cozinha, olha quantos pontos tem de elétrica e hidráulica. Ó. Ali dá para colocar a saída de água, a entrada de água, água quente, água fria. Lá os registros, aqui a entrada de gás, ali entra a saída para coifa. E olha a vista que tu tem, minha amiga, da cozinha. Tá conseguindo ver? Lá é o mar de Jurerê, ó. Não vai pegar muito bem, mas tem vista pro mar aqui da cozinha. Vamos conhecer mais um pouco? Olha só, aqui é a área de serviço. Bem grande, bem espaçosa, bem equipada. Aqui a gente tem a dependência de empregada. Olha que linda. Né? Aqui mais um banheiro que faz parte da dependência, né? Na verdade, linda não. Linda vai ficar quando ficar decorada, quando você, comprador ou compradora, vir tomar posse desse imóvel. Aí vai ficar tudo mais lindo. Aqui, gente, ó, a gente tem uma rouparia, um espaço para uma rouparia. Daria até para montar um home office, uma mesinha, alguma coisa aqui também dá, tá bom? Aqui é o nosso lavabo, que aliás é um belo lavabo, um lavabo muito grande, bem grande mesmo. E agora vamos para as suítes, são três suítes, tá bom, gente? Vamos lá. Então aqui a gente tem a parte do CD, ó, gente, ó, aqui a parte da TV a cabo, internet, a parte elétrica, tudo aqui, tá? O maquinário fica tudo aqui. Já tem esse espaço aqui, se quiser fechar com algum móvel aqui, pode estar fechando também, com ripadinho fica muito lindo. Eu vou te mostrar a primeira suíte, que é essa daqui. Olha só, o banheiro dela já vem todo revestido com chuveiro. Aqui atrás da porta a gente tem a parte do vaso. E ela tem algo interessante, essa suíte. Como ele é o apartamento mais alto à venda, ele passa por cima das casas, a gente consegue enxergar o mar daqui.
consegue ver até a ilha no mar lá de Florianópolis, ó. Não sei se eu consigo dar um zoom. Ó, não vai dar muito zoom, mas ali a gente tem uma noção bem bacana e a vista liberada. Posição noroeste. Ótima posição, uma das melhores posições. Sol da manhã nos quartos, de tarde aquele sol quente está do outro lado do apartamento. E aqui, meu caro, ó, vamos conhecer então a segunda suíte, que é esta daqui. Ó, bem-vindo à segunda suíte. Ó, aqui também já uma cuba, uma sobrecuba. Aqui a gente tem um chuveirinho. Aqui atrás também a gente tem o vaso, tá, gente? E aqui, meu caro, ó, deixa eu te mostrar um negócio, um detalhe muito interessante, que essa suíte tem a vista mais liberada que a outra indo para o mar. Tu enxerga toda a orla praticamente aqui, ó. Toda a orla não, né? Todo o mar, né? Lá tá o hotel lá de Canavieiras, Ponta das Canas, Praia Brava do outro lado daquele morro lá. Então, você está numa posição estratégica aqui em Jurerê Internacional. E sem falar que você tá uma das praias mais famosas do mundo. Isso não é demais? Você pode estar pagando ele, esse apartamento, com dação de algum imóvel no Rio Grande do Sul ou aqui em Jurerê mesmo. Estuda-se, tá bom? Aqui então é a suíte master, a suíte principal de quem paga a conta. Aqui a gente tem uma vista para frente, ó, é vidro do chão até em cima para dar aquela sensação de abertura, de clean, né? Avenida dos Búzios, que é a principal aqui de Jurerê Internacional. E aqui, meu caro, ó, tem a porta lá. E aqui, meu caro, é a banheiro da suíte master. São duas cubas, cuba do casal. Aqui, então, mais uma cuba, toda de quartzo branco. Olha só, prontinho, toda revestida. Gente, que apartamentão. Grande, grande, grande. E aqui é a parte do vaso, gente, ó. Olha só. A parte do vaso tá aí. Linda demais. Meus caros, era isso aí o apartamento, ele tá à venda. Lembrando, ele tem água quente, gás central, ele tem piscina, academia, ele tem sauna, ele tem espaço kids, ele tem um lounge também, né? Ele tem uma piscina de 25 metros aquecida. E, gente, ele tem também um espaço para massagem. Tá tudo pronto, é só o massagista vir e fazer massagem em você, meu cara. Você ficou cansado de tanto tomar cerveja? Vai fazer uma massagem, né? Tô brincando, gente. Não, gente, o edifício é top demais. Vocês viram no começo aí no vídeo. É lindo demais. E eu vou encerrar esse vídeo com a vista aqui da Avenida Búzios, que é a principal aqui de Jurerê. E te agradecendo, muito obrigado por mais esse seu tempo. E se você tem interesse, os contatos nossos estão aí. Te aguardo. Deus abençoe o seu dia, sua semana. Até o próximo vídeo. E tchau, meus caros.